Olá pessoal do YouTube, eu sou o Alexandre do canal Alexandre com Verdes Rock Companhia e Versões. Bom pessoal, deixa um recado aí para quem curte os vídeos aí, deixa um likezinho para nós aí, comentar, sugestões, certo? Agradeço a todos aí que acompanham meu canal aí. Bom, o cover hoje é de um baixista que eu, depois do Geezer Butler do Black Sabbath, que é o que me conduz a tocar contrabaixo, ele é o cara para mim, né? Tô falando de Gene Simmons, Kiss. Né? A música Cirque No Sunshine vai ser um cover de cover dance hoje de contrabaixo. Vamos lá então, Kiss.